Oi gente, tudo bem com vocês? Bom, o vídeo de hoje eu estou aqui para fazer uma clear slime junto com vocês. E os ingredientes que eu vou usar é cola transparente, bórax, um potinho e uma colher para mexer, corante, vinho Bordeaux, mas você pode fazer cor que você quiser, bolinha de isopor, glitter, e eu vou usar um pouquinho de água que tá nessa tampinha. Então vamos fazer. Então eu vou começar a colocar a cola transparente. Vou abrir aqui a cola e eu já volto. Pronto, já abri a cola aqui. Vou colocar um pouco de cola. Não vou colocar muita cola. Ó, coloquei assim de cola, não vai dar de ver, né? Calma aí. Ó. Não vai dar de ver, mas enfim, tá aqui a cola. Vou colocar um pouquinho de água, mas bem pouquinho mesmo. Gente, eu coloquei uma gotinha de água. Bem pouquinho de água. Vou colocar o corante. Nossa, o corante tá super sujo. Deixa eu misturar pra ver se tá bom já de corante. Ou se eu vou querer mais. Cor bonitinha, olha isso. Ficou muito fofinha essa cor, olha. Ficou muito bonita. Eu vou colocar mais um pouquinho só. Coloquei já um pouquinho só de corante aqui. Ficou muito bonita a cor, sério. Ficou muito linda. Olha essa cor. Ficou muito bonita. Tá. Agora eu vou colocar um pouquinho do glitter. Não vou colocar muito glitter. Que medo de ter que estourar e passar por tudo. Não aconteceu nada. Bem, eu não quero colocar muito glitter. Pronto. Coloquei um pouquinho do glitter só. Vou fazer aqui. Assim, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, coloquei assim de glitter. Agora eu vou misturar. Pronto. Ficou com bem pouquinho de glitter. Então agora eu vou colocar um pouquinho das bolinhas de isopor. Não quero colocar muito. Então, gente, eu já coloquei a primeira gotinha do bórax. Coloquei bem pouquinho só. E eu vou misturar. E vou misturar. E depois eu volto falar com vocês. Gente, eu já vou colocar a mão pra me misturar. Ela ainda não tá naquele pontinho assim, sabe, de pegar na mão, mas ela tá criando algumas bolinhas. Acho que no vídeo não vai dar de pegar aqui, ó. E eu vou misturar com a mão pra ver se ela sai. E é isso. Então, gente, a slime tá assim, ela não fica totalmente clear, né? Vai demorar de 3 a 7 dias pra ela poder ficar totalmente clear. E é muito importante você deixar no mínimo 3 dias, porque eu fiz uma clear slime. Como eu ia falando que eu já fiz uma clear slime, só que tipo assim, eu tipo fiz num dia e no outro ela já tava meio clear. Aí eu tirei um dia depois que eu fiz, porque eu achei que ela já tava clear. E daí eu peguei ela, né, ela não tava totalmente clear, ela voltou nessa cor meio esbranquiçada. E não, tipo, e ela não ia pra frente, sabe? Tipo, num dia ela não continuou esbranquiçada, como se tivesse acabado de fazer. Então, deixem o tempo, tá?
Não sejam apressados. Então, gente, foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva aqui no meu canal caso você não seja inscrito. E vai ativando o sininho das notificações pra ficar por dentro de todas as novidades que tá super legal. Um beijo e até o próximo vídeo.